Unidade de Raul de Leone, deitando os olhos sobre a perspectiva das coisas, surpreendo em cada qual uma simples imagem fugitiva da infinita harmonia universal, uma revelação vaga e parcial de tudo existe em cada coisa viva, na corrente do bem ou na do mal, tudo tem uma vida evocativa, nada é inútil. Dos homens aos insetos vão se estendendo todos os aspectos que a ideia da existência pode ter, e o que deslumbra o olhar é perceber, em todos esses seres incompletos, a completa noção de um mesmo ser. www.poeteiro.com